especial, né, cara? O Renato aí, nós arrecadamos bem. Depois vamos ver aí os resultados, mas foi feliz, fomos felizes, viu, velho? Massa demais, velho. A força de todo mundo aí, só fera, só artista fera. E a galera veio, colaborou, ajudou mesmo. Todo mundo pegou seu show aí, às 3 horas da manhã. A galera gritando com o Torrente, nós estamos aí, né, velho? Tamo no corre, valeu, vai reparar, por favor. O cara fez 3 shows hoje, amanhã tem mais 3, né? Tem mais 3, no meio dia, tamo lá no corre, vai comparar. Domingo tem não, né, velho? Domingo tem um só. Um só? É, só não. Esse aí é o Cotonete, Fernando Cotonete, galera. Obrigado. Valeu, filho. Como é que tava? Sucesso, alto nível, a galera lá em cima, energia top, top, top. Força, Renato, vai ser lindo. E aí, meu amigo? É rock and roll demais, tá só começando, hein? Serviço pra... feito. A missão dada, missão cumprida. É isso aí. A galera do Arena se preparando, hein, Thiago? É nóis, porra! Vai no plano musical aí, fala pra nós aí, cara. Demorou. Tá devendo prosa exclusivo pra Arena, né, Miguel? Vai, vamos lá. Acabou o show do Equitecal e a gente vai subir agora com a Arena fazer um show top, o público tá legal, quem não chegou, chega, porque tá muito legal. O que nós podemos esperar do show de hoje, Thiago? Muitos clássicos, lá do A, aquele rock and roll que todo mundo gosta, aquele rock and roll que passa no rádio, é o que a Arena faz. Vamos jogar um bom show, velho. Valeu! De 2 filhos, deixa de contribuir não, é por uma excelente causa, seja via vaquinha, seja via Pix, vamos junto nessa empreitada, beleza gente? Pode seguir, pode seguir nossas redes sociais da banda, de nós todos da banda, que vai ter lá os dados, como contribuir, como ajudar o Renato, precisamos ajudá-lo a fazer esse tratamento,
só os shows não vão contribuir, os shows vão ajudar, mas não são suficientes. Precisamos da ajuda de todo mundo. É importante e vamos levar o Renato para os Estados Unidos fazer esse tratamento.